Tem uma ocorrência da ROCAM, a Ronda Ostensiva com Acompanhamento com Motocicleta, da Polícia Militar aqui de Rio Claro. E essa ocorrência de condenado capturado. O fato aconteceu sábado, 7h45 da noite, na Rua 9 com a Avenida 11, aqui na região, próximo aqui no bairro São Benedito. E o indiciado estava em atitude suspeita, puxaram a ficha dele. Ele tinha bronca, artigo 33 da lei do Código Penal, que é tráfico de drogas. Condenação de 5 anos e 10 meses, regime semi-aberto. A equipe da ROCAM da Polícia Militar também apreendeu uma motocicleta sábado, 4h25 da tarde, no trecho da pista sul da SP-310, rodovia Washington Luiz, região aqui de Rio Claro. Foi apreendida uma motocicleta Honda XR250, tornado azul. Dois indivíduos eram ocupantes dessa motocicleta, estavam em atitude suspeita. O veículo é produto de furto. E a Guarda Civil Municipal apreendeu uma grande quantidade de drogas no sábado, 11h05 da noite, praticamente começo da madrugada de ontem, domingo. A equipe Canil da Guarda Civil Municipal de Rio Claro trabalhou nessa ocorrência quando havia dois indivíduos na suspeita de tráfico de drogas na Avenida 3, bairro Jardim das Palmeiras, ali na região sul, parte sul de Rio Claro, e cada um estava numa parte da calçada, sendo que os guardas apreenderam 5 porções de maconha, a erva verde, a erva maldita, e numa sacola próximo de um matagal, foram apreendidas mais 169 porções de maconha e 89 pentorques de cocaína com os dois traficantes. Agora, as ocorrências do domingo e também na madrugada de hoje. Condenado capturado na Rua M12, bairro Jardim Independência, ali próximo da UPA do Cervezão, do bairro do Cervezão. 2h15 da madrugada de hoje, capturado é um motorista de 43 anos de idade, morador naquela região. A Polícia Militar teve o apoio dos policiais militares do 10º BAEP de Piracicaba e também a Rota, que esteve esse final de semana aqui em Rio Claro. Primeira Vara Civil de Rio Claro, o motorista de 43 anos, tem bronca na justiça, foi capturado pela Polícia Militar. Mais uma ocorrência de tráfico de drogas, ato infracional, Rua 1, Jardim Bandeirante, é Jardim Bandeirante, não Jardim Bandeirantes. É que o pessoal às vezes fala Jardim Bandeirante, no plural, né? Ontem, 11h55 da noite, Polícia Militar, também com apoio do BAEP, conseguiu apreender um menor de apenas 14 anos de idade. Com ele, os policiais militares, próximo de uma praça que é ponto de tráfico de drogas no Jardim Bandeirantes, apreendeu 23 porções de maconha e também R$170 em dinheiro, uma arma de fogo calibre 32, munição, e na residência do menor, mais 2 tijolos de maconha. Mais menores no tráfico de drogas, ato infracional na Avenida M19 com a Rua M19, bairro Cervezão, região norte de Rio Claro, ali próximo do Piso Nice, da região do Comércio Central do Cervezão. Ontem, 9h30 da noite, no domingo, um menor de 15 anos foi apreendido, uma menor de 16 anos na fita e uma outra menor de 16 anos também na fita. Os policiais militares, com apoio do BAEP, apreenderam R$113 em dinheiro, 25 porções de maconha no tráfico de drogas, menores no tráfico aqui em Rio Claro. Roubo de veículo. O fato aconteceu na Avenida 50A, bairro Vila Nova, aqui em Rio Claro, ontem, 9h30 da noite. A vítima foi um carregador de 38 anos de idade. Ela estava com a sua motocicleta amarela, uma XR300, e foi surpreendido por dois indivíduos que estavam com bicicleta, com uma bike, um deles com uma arma de fogo. Rendeu a vítima e levou a moto. A moto não tem seguro não, hein? As características dos dois assaltantes: um deles, 1,80m, vestia uma camiseta branca. O outro, 1,70m, vestia um moletom cinza, já que está um tempinho de frio, hein? Roubo de motocicleta, ontem, domingo, 9h30 da noite, Avenida 50A, bairro Vila Nova, aqui em Rio Claro.
Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.